Os Estados Unidos vão deixar de ser a grande potência mundial que sempre foi, e o dólar vai deixar de ser a moeda que mais valoriza, a mais cobiçada moeda internacionalmente se falando. Eu tenho certeza que você já deve ter ouvido essa teoria da conspiração em alguns lugares, e é sobre isso que eu vou falar nesse vídeo. Vamos lá? Tudo bom, pessoal? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. Eu sou o Ricardo, faço vídeos aqui da Flórida, nos Estados Unidos. Eu moro aqui já desde 2015, já são 7 anos que decidimos nos mudar para cá. Pela segunda vez, na verdade, porque eu já morei aqui no passado, mas essa segunda vez agora decidimos voltar para cá em 2015, após a reeleição da Dilma. Eu tinha empresa, eu era, né, estava até bem estabelecido no Brasil, tinha uma empresa até grande, com mais de 50 funcionários, mas decidimos, depois da reeleição da Dilma, vender a empresa e voltar aqui para os Estados Unidos, começar do zero novamente. Então aqui eu mostro um pouco da minha realidade, da minha vida aqui, algumas curiosidades. Vocês vão ver que eu tenho vários vídeos falando aí sobre piscina. Eu tenho uma empresa de manutenção de piscina agora aqui, que já tem algum tempo que comecei ela, tô levando ela adiante, e também trabalho com financiamento de imóveis. Mas o assunto principal desse vídeo, né, que eu coloquei aí no início: afinal, os Estados Unidos vão deixar de ser a grande potência, né, que todo mundo conhece, né? Os Estados Unidos vão perder a força, né? O dólar vai perder a força, né, perante outras moedas que estão aí está havendo algumas especulações sobre moedas novas, gente unindo moedas, moeda digital, enfim, o que vai acontecer? Hoje pela manhã eu estava assistindo um vídeo justamente falando sobre isso. E eu quero aproveitar então esse vídeo para poder fazer esse meu vídeo falando também sobre o que a minha perspectiva, né? Bom, para começo de conversa, já não preciso nem fazer segredo, né? Para eu ter deixado a minha empresa no Brasil e decidir iniciar do zero uma empresa aqui nos Estados Unidos, é porque eu confio nesse país. E eu não vejo possibilidade dos Estados Unidos perderem o posto, né, de potência econômica, potência mundial que tem, tão cedo, né? E por quê? Porque eu nunca fiz uma pesquisa, claro, mas a minha convicção, né, são números fictícios que eu tenho para mim, é de que a cada 100 pessoas que você perguntar se tem interesse em imigrar para um outro país, e a pessoa disser, ah, tenho vontade sim, 90% vai dizer que a primeira opção de país para onde gostaria de imigrar é os Estados Unidos, né? E eu vejo aqui, né, a gente, todos os brasileiros que vêm para cá, todas as pessoas que migram para cá e resolvem iniciar o seu próprio negócio, oferece oportunidade para você crescer, desenvolver, alcançar um status de vida que no Brasil é muito difícil de conseguir. Eu falo por mim, eu com tantos funcionários que eu tinha no Brasil, mesmo depois de tanto tempo com a empresa lá, aqui eu consigo ter uma qualidade de vida muito melhor, não tendo a quantidade, o tamanho da empresa que eu tinha no Brasil, né? Então, isso aí já é um bom sinal, né? Um bom indício de que esse país realmente funciona. O capitalismo aqui é forte, né? Vamos dizer assim, que é realmente um capitalismo selvagem, né? Como diria aquela música lá dos Titãs. Né? Então, mas aqui, se você buscar o seu lugar ao sol, você consegue chegar a algum lugar. E nesse vídeo que eu vi hoje pela manhã, é interessante falar que ele também mencionou, e eu me lembro disso também, não é a primeira vez que começam a ter essas teorias, né, de que os Estados Unidos vão deixar de ser a grande potência, a China vai dominar o mundo, enfim. Não é a primeira vez que se tem essa teoria da conspiração, né? Ele até citou no vídeo dele lá que em 84 também tinha um livro, ele leu um livro falando que em 84 realmente os Estados Unidos ia deixar de ser a grande potência, e como vemos, não aconteceu. Naquela mesma década também teve mais uma vez, antes do final da década de 80 e alguma coisa, também teve mais uma vez dizendo que antes de virar, da virada do ano, também ia acontecer isso, também não aconteceu. Mais recente agora, tivemos aí em 2002, né? 2001, na verdade, eu até estava aqui na época, a derrubada das Torres Gêmeas, né? Todo mundo sabe daquela história, né? Falar, agora sim, agora os Estados Unidos vão virar, né, vão perder o seu posto, né, de grande potência mundial. Eu estava aqui na época, realmente teve essa preocupação, né? Mas
passamos, teve, claro, alguns anos aí de crise, enfim, de suspense no ar. Eu até me lembro como se fosse hoje, né? Eu morava já aqui na Flórida. Os caças da Força Aérea Americana passavam com voos rasantes, aquele barulho. Para quem já escutou o barulho de caça, realmente é um barulho ensurdecedor, né? E ainda mais junto com a tensão, né, de ter sido atacado. Enfim, foram 2-3 dias aí de realmente muita preocupação, né? Fecharam o espaço aéreo e só se via caça da Força Aérea Americana passando, ou helicóptero da Força Aérea passando, né? O aeroporto de Fort Lauderdale, aqui perto, fica aqui perto, inclusive, serviu como base. Então, eu até trabalhava no aeroporto nessa época. Mais uma vez, né? Então teve também esse medo em 2001 de que os Estados Unidos fossem perder o posto, né, de grande potência mundial. Não aconteceu também. Um outro mais recente que teve em 2008, a recessão de 2008, recessão imobiliária, né? Também tivemos aí bastante desemprego, né? Bastante empresa fechando, mas o país se recompôs novamente. Esse país aqui realmente ele tem uma base forte e a sua população é acostumada com isso. Então, por mais que se venham crises, e a gente sabe que o mundo capitalista vive de crises, né? Então, assim, é um ciclo, né? De uma onda de desce e sobe, né? Então, a gente está passando por um momento agora de novo de inflação alta, né? Juros altos. Eu trabalho com financiamento de imóveis também, eu posso falar. Os juros estão altos, os números de vendas de casas estão caindo, as pessoas estão segurando os investimentos. Vai passar mais uma vez, né? E não tem por que temer. A gente está acostumado a ouvir, não é nem acostumado, mas a gente, quando a gente começa a ver alguma coisa na internet, vamos supor, você veja um vídeo falando sobre a crise dos Estados Unidos, o próprio logaritmo, né, do Google vai começar a te indicar mais vídeos falando sobre aquilo, né? Tanto que você provavelmente chegou nesse vídeo meu até agora falando sobre isso por esse motivo, né, por causa dessa, de já ter visto assuntos, alguns vídeos falando sobre esse assunto, e no meu vai ser mais um, né? Então eu acho que não tem que se preocupar, os Estados Unidos vão realmente superar isso daí mais uma vez, vai se comprovar. Essas teorias de que moedas estão sendo criadas, né, para substituir o dólar, vão ser fundidas também, também não tem fundamento, né? A gente sabe que o dólar, o diferencial que o dólar tem é que o dólar tem o seu lastro em ouro, né? Então, diferente dessas moedas que estão criando por aí, né? Não vai ter o lastro em quê? Na palavra, né? Aquele velho ditado, né? O fio do bigode que vai valer agora, né? Então, é isso, não tem com o que se preocupar. Tem que se segurar, tem que maneirar nas finanças, economizar para o futuro, investir, né? E essa turbulência, esse momento turbulento vai passar e vamos ver que foi só mais uma teoria da conspiração que vai por água abaixo, não vai levar a decadência dos Estados Unidos como estão falando aí de jeito nenhum. É isso, pessoal. Deixa aí no comentário mais aí embaixo o que vocês acham em relação a isso. Vocês realmente concordam comigo? Se eu tô certo, se eu não tô? Pode deixar sua opinião, fala o que você espera. Se inscreve no canal se você não é inscrito, tá? Vou reativando o meu canal agora, que eu parei bastante tempo. E pretendo fazer vídeo com mais frequência agora para vocês. Como eu falei no início, né? Eu faço vídeos aqui mostrando um pouco da minha vida, da minha empresa de piscina, né? Mas eu iniciei esse canal falando mais sobre a vida aqui nos Estados Unidos, né? Então, eu meio que trouxe bastante gente interessada no serviço de piscina, mas o meu canal não é exclusivo só sobre piscina. Vou fazer vídeos também mostrando sobre a empresa, sobre as atividades de piscina, mas também vou fazer vídeos falando sobre aí a vida nos Estados Unidos, curiosidades, enfim, coisas que eu acredito que são relevantes para poder trazer para vocês. Beleza? Deixa o seu comentário aí então, o que você acha a respeito disso, se inscreve no canal, compartilha se você achou interessante e vamos que vamos. Abraço, até o próximo vídeo.